逃がすか。みんなのためにやるわ。
みんなのためにやるわ。俺にやらせろ、カカロット。発想。これで終わりだ。ビッグワン。こんなことが。宇宙の。ガリッケン。せいぜい。俺はわ。特別に。あんまり近。本気でぶあんまりちせいぜFala aí, galerinha, beleza? É o seguinte, olha só, o William mandando mensagem. Vamos fazer agora uma summon, galera? Vamos fazer uma summon no banner do Trunks de novo. Os outros summons que eu fiz que eu não falei nada, foi que uma delas eu tava na casa do meu primo, e as outras duas eu estava em momentos que eu não podia falar, então por isso que não foi sem minha voz, mas essa daqui vai com a minha voz, né, Cotoco? Vou colocar o Cotoco aqui na capa. Pra dar aquela sortezinha pra nós. Vamos lá pra cima. Vai dar pra fazer uma de 500 também. Porque os 1000 cristais, galera, eles deram 1000 cristais aqui nos presentinhos. Eu tenho 39, mas é tudo coisa que eu não posso coletar. Mas nos presentinhos eles deram 1000 cristais por causa da manutenção de Taos, né? Eu tava com 600, então, né? Ah, não, eu não tô no... Ah, não, calma aí. Banner errado, eu vi o banner errado. É esse aqui, pô. Daí a gente vai fazer o Step Free também. Mas antes, vamos fazer aquelas diárias, né, mano? As diariazinhas marotas. Vamos fazer aquelas diariazinhas legais. Mano, pior que eu queria muito ser Piccolo ou esse Goku, cara. Queria demais, mano, porque precisava dos dois. Mas não vai ser hoje, muito possivelmente nenhum outro dia. Mas vamos continuar fazendo aqui as consecutivas. Será que hoje o Trunks vem, mano? Coloquei o Cotoco na capa, cara. Esse é o mestre, cara. Ó, vou até fazer Zenkai na sua outra versão antiga aqui em vídeo, mano. Em vídeo, tá ligado? Eu acho que eu não pego o Zenkai dele agora, né? Se eu não me engano, eu tava com 700 pontos. Não. Eu tava com 700 pontos sim, agora eu tô com 770. Vamos lá, mano. Fazer as diárias aqui no Super Saiyajin 3, que eu tô fazendo o Zenkai dele. Não vou ficar gastando muito nas diárias, porque senão não vai sobrar... cristais, né, então beleza, já tá bom já de diária, e vamos fazer uma consecutiva com os tiquetezinho. Cadê os tiquetezinho aqui, ó, do Legends Festival? Pra mim só falta aquele Goku amarelo do segundo filme do Broly, sabe, aquele Goku velho pra caramba, ruim, não, só falta ele, porque de resto tem todos os outros Sparks. Skip em tudo. Opa, 21 roxa lá. Estrelei a minha agora, ó. Tá ficando estreladinha. E o resto foi só hero. Mas agora vamos fazer mais umas consecutivas. Eu não sei quantas vão... Não, quer dizer, aqui, ó. Vai dar pra fazer 3 certinho. Ó, vamos gastar aqui. Daí vai ter o Step Free. Vem, cruzem os dedos, vem. Coloquei o Cotoco na capa, coloquei o Zamasu, coloquei a Mai e não foi. É ele, Cotoco. Opa! Essa animação é boa. Broly, você vai aparecer, cara. Beleza. Espanca a cara do Freeza. Joga ele. O vermelho. Broly. Porra, Broly. Venceu direto. Beleza, vai ser 2 Spark. Acho que não vai vir nenhum LF, não. Olha lá, beleza. Gotita verde. É bom pra estrelar, né? No fake out. Beleza. Nossa, beleza. De novo? Pô, mano. O meu já deve estar estrelado agora. Cooler. Opa, outro Spark.
LF? Black, pô, mano. Se fosse um Bills, velho, eu nem sei se o Bills tá nesse banner pra começo de conversa. Ah, mano, eu não queria o Black porque o meu já tá estrelado, mas fazer o quê? O Lagodita 6 estrela. Ó lá, esse Gohan foi pra terceira estrela vermelha. O Black foi pra quanto? Olha aí, primeira estrela vermelha no meu Black, mano. Vocês têm noção. Aí, gente, já estamos estrelando um monte de X aqui já. É isso que eu quero, mano. Estrelar X, só que não. Beleza. Ó o Gogeta aí, ó. Mais estrelinhas pra ele. Esse cara aqui, né? O Cheirão Extreme. Beleza. Ó, Gohan do futuro. Gohan do futuro. Goku Black. Isso quer dizer um sinal? Não sei. Vamos lá, o Gogeta ali não quer... Só se ele der um sinal de fusão, né? Por causa do Vegeta Blue. Vamos, mano. Eu quero esse Trunks, cara. Minha Future, cara. Minha Future. Minha Future. Tá o Pai Pai. Caraca, vamos lá, mano. No Step Free? Será que no Step Free, galerinha? Pô, o Goku não apanha não, mano. O normal. Tá gravando ainda, beleza? Poxa, mano. Não, Goku perde não, Goku não. É isso, Vegeta, obrigado. Será que o Vegeta vai trair o filho dele? Provavelmente não. Mas vamos lá. Não podemos desistir. Vem uns Extreme Top, mano. Tipo o Goku. Beleza, Spark. O meu já é estrelado. Se não fosse, eu não teria ficado triste agora. Ah! Que bosta. Vem um Sparking bom, pelo menos. É, serve. Vai, mano. Ah, a minha já é estrelada. Vamos! Ah, já é estrelada. Vai! Nossa, só Spark agora, hein? Tapion. Se ganhar um Zenkai, fake out. Se o Tapion ganhar um Zenkai, tá bom daí. Cacuns. Essa Bandai tá de brincadeira com a minha cara lá, ó. Caralho, quase estrelei o meu Trunks. Todas as estrelas, mano. Olha só. Quase estrelei aquele Trunkzinho ali, ó. 7 estrelas no Tapion e primeira estrela vermelha na Kakunza. Olha lá, mano, uma estrelinha pra deixar esse Trunks 14 estrelas. Ah, sacanagem, meu. Ó, uma estrela pra esse cara aqui também. Uma estrela vermelha pra Kefla do terceiro aniversário. Trunks, Kakunza. Um Sparking que não acaba mais. Se o Tapion ganhar um Zenkai, mas futuramente vai ser útil. Vamos lá, só veio o Spark nessa aqui, mano. Mesmo que não seja um Spark muito legal, eu quero tirar a print. Porque foi bonito, veio o Spark pra caramba. Agora. É agora, Trunks. É agora, Trunks. Eu tô sentindo, mano. É agora, velho. É agora, mano. É agora. É agora. Ó, ó, ó. Fica vendo, fica vendo. É agora, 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 rapaz. É agora, é agora, é agora, é agora, é agora, é agora. É agora, não é possível, mano. Já deu, a Bandai já deu todos os sinais possíveis. Ô, Goku, caceta o calango, Goku. Isso, Goku. Vai. Isso, venceu direto. Boa, moleque. Bacana. 5 personagens. 5. Não é possível que um deles não vai ser o Trunks, é claro que não, né? Ah, se ganhar Zenkai vai ser bom. Vai. De novo. Ah, pelo menos estrelei agora, não estrelei? Como 7 estrelas? Olha lá, o Cheirão foi pra 12 estrelas. Olha lá, ó. Caraca, mano. Esse Trunks aqui foi pra 7 estrelas vermelhas, bicho. Caraca, só falta fazer o Zenkai dele agora. Aí, ó. Caraca, não imaginava que eu ia conseguir estrelar esse Trunks. Beleza, 860 moedinha. Caraca, hein, mano. Ó, Trunks Super Saiyajin 2. Ó, a Bandai já me deu tanto sinal, mano. Tô até confuso. Bom, galera. Esse foi o vídeo da Summons aí, espero que vocês tenham gostado. Eu vou juntar cristais depois pra fazer o Step 3. Daí eu vou pegar o ticket, não sei até quando eu vou fazer, né? Porque o fim de ano tá chegando, não sei quantas Summons eu vou fazer, mas eu ainda vou tentar pegar esse Trunks, né? Mas é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado aí. Vou ficando com o vídeo por aqui, valeu, falou e fui!